Aqui eu trouxe para vocês um gráfico que mostra como é importante ser relevante. Aqui, quando a gente fala de mensagem broadcast ou mensagem blast, é aquela mensagem que é o tudo igual para todo mundo. Quando eu mando uma mensagem que é tudo igual para todo mundo, normalmente a minha conversão é X, digamos, alguns centavos por e-mail enviado, nesse caso. Quando eu mando mensagens que são transacionais ou segmentadas, ou seja, que são de acordo com o perfil do cliente, e as transacionais são aquelas que têm a ver com a compra dele, a chance de eu converter é pelo menos 3 vezes maior. Já quando eu mando e-mails automatizados, que eles são feitos a partir de dados dos clientes, a chance de eu converter é pelo menos 6 vezes maior. E a gente tem casos que chega a 40, 50 vezes mais receita por e-mail enviado do que um e-mail blast. Então, é super relevante eu ter bastante dados dos meus clientes para conseguir mandar a mensagem certa para o cliente certo na hora certa. Aqui esse exemplo mostra bem. Se eu tiver que mandar a oferta do dia, eu vou ter que mandar para 200 mil pessoas para atingir a mesma receita do que se eu mandar 15 mil e-mails de abandono de carrinho. Claro que muitas vezes a gente não vai ter todos esses e-mails de abandono de carrinho para mandar, mas eu tenho que cada vez captar mais dados para ter mensagens mais relevantes para mandar para esses clientes. E aqui, as pessoas, a gente fala que o Azul está trabalhando com a gente já faz uns 4 anos, mais ou menos, mas o início não é fácil. O início é difícil, às vezes, fazer com que a TI entenda que tem que disponibilizar dados, e acredito que muitos de vocês aqui estejam passando por momentos parecidos. Então, é bem importante saber que a gente vai ter que começar de algum ponto, e se esse ponto for ser mandar mensagens segmentadas, vamos começar a mandar mensagens segmentadas, mesmo que eu não tenha muitas informações. Depois a gente vai ter que passar por algumas mensagens automatizadas e assim por diante, até chegar no nível de life cycle, que é aquele nível que eu vou mandar. Vou continuar tendo mensagens blasts, porque muitas vezes eu não vou ter informação de toda a minha base. Vou ter muito mais mensagens segmentadas, vou ter muito mais mensagens automatizadas e, consequentemente, vou ter muito mais mensagens transacionais, porque eu vou estar vendendo mais. É uma evangelização que você tem que fazer na sua empresa. Eu brinco com a Grazi que isso aqui é o que eu levo para toda a diretoria quando eles falam, não, eu tenho que mandar e-mail, mais e-mail que eu vou mandar, que eu vou vender mais. E tem muita gente que isso é super difícil de entender, né? Então a gente sempre mostra isso, não, vamos mandar mais e-mail, mas vamos mandar mais e-mail bom e mais relevante para os nossos clientes, que a gente vai vender melhor. E é engraçado que lá na Azul eles sempre perguntam, em que nível que a gente está? E em vários clientes também.